Boa noite, pessoal. Então, vamos lá. A JJ Invest tem sido alvo de ataques há algumas semanas. Um empresário que alcançou sucesso depressa demais no mundo dos negócios. Ele conseguiu chegar ao topo muito rápido. Em 2 anos, 3 anos, ele chegou muito rápido. Dono de uma consultoria de investimentos, Jonas Splitzer Amarjaimovic, de 37 anos, fez fortuna com a promessa de dinheiro fácil. Chegou a patrocinar clubes de futebol. Hoje é um foragido da justiça. Ele teve a prisão preventiva decretada, acusado de aplicar um golpe milionário que lesou milhares de investidores, entre eles famosos. Mas como o empresário conseguiu enganar tanta gente? Muito difícil saber que eu fui inocente ao ponto de deixar na mão dos jovens o sonho da minha vida. Jonas Jaimovic, como é conhecido no mundo dos negócios, é engenheiro de computação e há 3 anos abriu uma empresa de investimentos. A JJ Invest logo ficou conhecida por estampar uniformes de mais de 20 times de futebol do Rio. Um deles, o Vasco da Gama. O valor do patrocínio, R$ 1 milhão. Jonas também adorava se exibir nas redes sociais ao lado de grandes nomes do esporte, como Zico, Roberto Dinamite, Andrade e o lutador José Aldo. Foi assim que, há 2 anos, o José ouviu falar do empresário. Ele patrocinando os artistas e o futebol dos artistas final do ano. E aquilo ali foi, né? E eu procurei saber. Aí um amigo meu falou: não, tem investimento lá sim. É um cara corretíssimo, tal, tal, tal. Ele investiu todo o dinheiro que ganhou com a venda de um sítio da família, além de 10 anos de economias. Quando surgiu o JJ Invest, eu tirei tudo que tinha lá e coloquei na JJ Invest. José fez vários depósitos, um deles de R$ 100 mil. Segundo o contrato, o dinheiro seria investido na Bolsa de Valores. Mas no início do ano, ele tentou fazer um saque. Não conseguiu. O levantamento que eu fiz, eu perdi uma média de uns 140 a 158 mil. Pensamos que era uma coisa correta, uma coisa certa, mas no final, tivemos o desprazer de saber que era tudo fraude, né? Assim como José, mais de 3 mil pessoas acreditaram nas promessas de Jonas Jaimovic. A proposta era tentadora. O empresário oferecia um retorno de 15% ao mês sobre o dinheiro investido, bem acima da média de mercado. A estimativa é que a JJ Invest tenha movimentado mais de R$ 300 milhões. Muita gente conseguiu lucrar com essas operações, até que Jonas Jaimovic sumiu do mapa, levando o dinheiro dos investidores. O caso está sendo investigado pelas polícias federal e civil. A justiça decretou a prisão preventiva do empresário. Se condenado, ele pode pegar até 22 anos de prisão por estelionato e organização criminosa. O delegado investiga o envolvimento de 3 operadoras financeiras no esquema. Pela CVM, ele não tem autorização para operar. Então, essas operadoras faziam isso por ele e também tinham lucro nesse sentido. Ele botava dinheiro na sua operadora e todo mundo ganhava. Era uma ciranda de lucro. 300 pessoas já foram ouvidas nas investigações. Ele deu lucro para essas pessoas. As pessoas continuaram investindo, investiram os lucros, chamavam outras pessoas. O negócio no início era muito bom, como todo o estelionato começa assim, né? É o canto da sereia. Só que, na verdade, o dinheiro fácil nunca é real. Uma hora estoura, como estourou agora.